Não, vai pra próxima. Véi, tá cheio que é palhaçada. Não, essa é a Paula, eu adorei ela. Ei, dona, tu aí de vermelho, chega aí, do cabelo vermelho. Não, eu não tô sabendo, moço. O Paulo vai pagar bem, tá? Pra mim, a Margarete já ganhou. Dona, pra entrar na salinha aí, entendeu? A gente tá cobrando. E a dona daqui também, querido. Mas a gente contratou o local, pô. A gente deu 50 mil pra cada mulher ali, pra tu entrar sem pagar, tu pode respeitar o trabalho dela. Entendeu? Então fica ali fora, obrigado. Boa, vai lá, rala. Essa daqui dá o gemão, essa que tá aí, ó. Você respeita, hein? Você não é minha mãe, ó. Rala! O que? Dá o gemão pro Repaulo, vai, dá o gemão pro Repaulo, gosta. Ele, olha essa senhora na minha frente, velho. Vai que o Rei Paulo gosta, vai.